Unidos contra o Populismo, esse momento tão especial, que é o momento de todos nós, não só do Wilson, não só meu, não só da família principal, mas é o momento da história do automobilismo brasileiro. Porque eu lembro, Birte, você, Ciro Caires, tanta gente, Celso Lara Barbeiros, o Fanuc, né, o Gilberto Fanuc, o Giba está aqui também, o Moco. É difícil lembrar tantos nomes que a gente tem. O Liana, o Chiquinho, obviamente, todo mundo que está aqui. Foi muito bacana vocês terem vindo aqui. Acho que é um momento muito especial, um momento abençoado por Deus. Eu tenho certeza que todo mundo vai sair muito feliz aqui. O Wilson, que realmente, olha, Wilson, que você, hoje essa homenagem foi espetacular, é uma coisa de Deus. Que Deus te abençoe e abençoe todos nós hoje, esse domingo muito especial. Eu consegui estar aqui, estou indo hoje para a Itália, mas é um momento, uma participação de todos nós na sua vida e uma homenagem a você. Obrigado por tudo que você fez, que Deus te abençoe sempre. Vamos subir aqui na mesa para cantar uma vez, que a velhinha está acabando já. Olha, gente, o Wilson não está fazendo 777 anos, não, tá? É porque o número deles, o do Emerson é 7, do Wilson é 7, é 77. Se colocar 77, iam falar que ele estava velhinho. Ele não está, ele está fazendo 73 anos com um corpinho de 72,5. Então nós colocamos 777. Os outros pilotos, por favor, vamos subir aqui para cantar um parabéns. Rita, por favor, do lado. Gente, eu quero falar para vocês que a Rita é uma pessoa abençoada, que ela tem cuidado do meu amigo, nossa, não tem pessoa mais carinhosa e mais abençoada. Rita, obrigado. Eu fico muito feliz que você está com o Wilson. Eu quero que você esteja lá. Leon, Bird, Carol, Sérgio Magalhães, por favor, os pilotos todos que estiverem aqui, todos eles, por favor. Mais uma vez eu queria agradecer o Fernando da Itubi, que me ajudou muito. Nós fizemos e desfizemos esse filme por seguramente umas 40 vezes. Fernando, eu não sei onde você está. Obrigado por ter me aguentado, pela paciência. Eu sei que eu sou muito chato. Obrigado. Então vamos lá, gente. Um parabéns bem alto para a gente comemorar esse dia especial para a gente. Parabéns. Uma coisa para vocês, eu queria dar um presente para todos vocês, segura para mim, filha. E aí eu mandei fazer uma réplica do capacete do Wilsinho, é um boné que todos vão receber, e se o Wilsinho tiver bastante paciência, ele vai autografar para as pessoas. Eu não levo um, não, gente, eu vou te contar. Tem gente que me ligou ontem 2 horas da manhã, ele está sentado aí, 2 horas da manhã ligou e falou: Paulo, presta atenção, se não sobrar um boné para mim autografado, eu vou ficar pelado no meio do palco, eu vou fazer um escândalo. Então, vai ter a fila agora para a gente pegar, todo mundo, esse quadro que está aqui é para todo mundo autografar com letra legível. Esse quadro, gente, eu trouxe também, explicar para vocês, eu montei um galpão, chamado Espaço Cultural das Competições Wilson Fittipaldi Jr., onde nós temos 43 carros antigos de corrida, todos stock cars, os dois Mark 1, Mark 2, as carreteiras, carreteira de Chico Landi, todos os carros, e esse espaço está sendo montado, e esse pôster vai para lá.
quando da inauguração vocês vão ser avisados todos para voltar. Outra coisa, a Suzy, minha esposa, uma loira que está por aí, daqui, ela vai estar com uma lista. Eu vou pedir para todo mundo colocar o nome e o telefone para que todos recebam esse DVD e mais um DVD que a YouTube Filmes vai fazer da festa, para todo mundo guardar essa recordação linda. Ok? Obrigado. Eu sei que você pode botar essa para vocês, por favor. Zé Ricardo, você pega a cadeira para mim, por favor? É, não. Ademar, você está por aí, por favor? Espera um pouquinho, Wilson. Tá bom? Zé, Wilson, você acaba de ganhar um presente da AC Design que o Ademar fez para você. É o seu capacete e aqui o Cooper Suga, que é a cadeira que você vai usar. Ademar, cadê você? Ademar, por favor. O Ademar fez essa cadeira, eu liguei para ele, contando da festa, e ele falou, não, Paulo, eu quero colaborar com a festa, eu quero dar uma... Então, só para vocês saberem, ele acabou a cadeira hoje, eram 5:30 da manhã. Ademar, por favor, sobe aqui para receber um abraço do Ilcinho. Eu antes liguei para a Rita e perguntei, Rita, vai caber uma cadeira egg? Posso levar? Porque... Então, o Ilcinho, esse é o presente. Cadê o quadro? O Zé Ricardo, o quadro. O Zé Ricardo, para variar, sempre me ajudando muito, obrigado. Olha lá quem ajudou, só um piloto de Stock Car campeão brasileiro está ajudando. Wilson, abre para mim, Zé Ricardo, por favor. Ficou fechado. Veio direto da... Esse quadro foi pintado pelo Roberto Mussilo. É uma homenagem que, que ele fez para o Wilson, mandou entregar. Eu vou chamar o representante das rodas de estorvo aqui, por favor. As rodas de estorvo também deu um presente para você. Você pode, por favor, anunciar o seu presente? Posso sim, você faz parte da história da nossa fábrica e todos os funcionários fizeram um autógrafo na borda da roda para a gente amanhã. Nós não conseguimos trazer esse jogo de roda antes porque tem muita gente para assinar. Então ele está disponível para você provavelmente mais uma semana. Muito obrigado por você. Você é um cara sensacional, que eu tenho o prazer de ter tido conhecido. Muito obrigado. Já estamos juntos há mais de 50 anos, né? Obrigado. Ué, o senhor, você estava fazendo 43 anos, como é que você está 50 anos com esse corvo? É que, na verdade, ele é o rei grande, ele não morre nunca. Nos alegra muito. Senhor, eu vou pedir para a Rita segurar o microfone. Gente, olha só, todo mundo sabe da minha paixão, sempre falei o seguinte, o senhor torce para eu não virar gay. E se eu virar, primeira porta que eu vou bater a tua, aí você vai ter que dar um jeito. Se eu virar. Se ele virar, ele vira homem. É. Eu volto. E aí eu queria fazer um capacete pra esse ano, né? E aí eu resolvi fazer um capacete pra esse ano pra eu correr. Aí eu fiz esse capacete pra mim. Só que eu achei que era muita cara de pau correr com um capacete que é de um outro piloto, apesar de eu querer homenagear. Mas tem uma outra pessoa que eu amo também, então eu resolvi fazer esse capacete. Então, eu fiz esse capacete para duas pessoas que são muito especiais, que eu amo muito. Eu acho que só vocês dois estando aqui, eu podia pedir permissão para ver se vocês me deixam correr com esse capacete esse ano. Olha, nós vamos fazer um teste primeiro. Já vi que eu não vou poder correr. Posso, Luizinho? Vamos fazer como ele já falou, vamos fazer um teste aí, a gente aprova na luta. O Wilson, a última corrida que eu fiz de Fórmula, o Wilson foi lá no grid, lá tem até essa foto, ele agachou, falei, ele vai me dar boa sorte, ele agachou assim, porra, vai devagar, você tá correndo, mas não, não foi. Obrigado, Wilson, pelos votos de boa sorte. Então esse é mais uma homenagem que eu presto a vocês dois, por amar muito vocês, obrigado. Deixa eu botar aqui atrás. Agora, o Alan que fez. Foi o Alan, claro. O Alan, cadê você? Eu,
O Alan teve que fazer 3 vezes o filme dele, que ele começava a chorar. Depois eu que sou a bichona, né? Bom, então agora nós vamos sair, nós vamos fazer os autógrafos lá fora. Vou pedir para o Wilson Emerson ficar com a gente lá. O Wilson já vai sentar na cadeira dele. Mais uma vez eu quero agradecer a Rita, ao Pete Clemente, a esposa dele, a Itobi Filmes, ao Ademar, às Rodas Escovo, que me permita, se eu esqueci de alguém, a minha esposa, a Suzy, a minha filhinha Bianca. Ela falou assim: pai, por que que você não sai do WhatsApp? Você não sai do WhatsApp? Exatamente para conseguir chamar todos vocês. Muito, muito, muito obrigado por vocês terem vindo para prestigiar essa pessoa maravilhosa que é o Wilson. Obrigado. Aconteceu um fato hoje cedo em casa. A Rita acordou. Era 8 e pouco. Não, vambora, vambora. Tem uma homenagem para o Pedro. Falei, mas que porra de homenagem é essa? Domingo, 8 e pouco. Eu falei, impossível. Eu não vou. Ela falou, não, você tem que ir. Eu falei, não, não vou. Domingo eu não vou. De manhã é humanamente impossível. E passou tudo menos essa super homenagem. Mais uma vez, obrigado e desculpe, Rita. Tem um detalhe que eu vou colocar aqui. Um detalhe que a Rita falou assim: Paulo, o que você arrumou pra mim vai ser meu divórcio. Ele tá super irritado que eu passo o dia inteiro no telefone. Falei, Rita, o máximo pode deixar de ficar com o senhor achando que você tá com um amante. Gente, eu vou pedir uma coisa pra vocês agora, vocês me desculpem, mas acho assim, no mundo inteiro, todo mundo se confraternizou com o Chapecoense, em todas as áreas do esporte eles fizeram algum tipo de homenagem, e como nós todos estamos aqui, somos envolvidos com o esporte, eu pediria então uma salva de palmas para essa tragédia, que isso abençoe as famílias e os jogadores que participaram dessa tragédia. Eu também vou falar, já que ele tocou nesse assunto do Chapecoense. Então, hoje é um momento de abraçar, não é? De a gente falar, eu gosto de você, porque amanhã a Deus pertence. A gente não sabe se vai estar aqui ou não. Então, como o meu cunhado aqui falou, Deus providenciou esse dia. Então, ele está muito abençoado. Eu fico muito feliz por vocês estarem fazendo essa homenagem para o meu marido, que eu sei que ele merece. Ele é bravo, sim, mas eu sei controlar ele um pouquinho e ver, né, o outro lado. Então, e a gente junto vai aprendendo. Então, agradecer a Deus primeiro, né, por esse momento, por esse irmão, né, que eu gosto deles, né, que um vive muito longe e só tem eles, né, só tem esse irmão, você só tem esse. Então, esse é um momento muito bonito. Eu queria que vocês se abraçassem e tudo que passou para trás. Juliana, todos os seus filhos, que eu não sei o nome deles. Você não consegue lembrar todos, são 7. 7 filhos, 7 netos. Fala rápido o nome dos 14. Os 14? Juliana, Jason, Tatiana, Joana, Luca, Emo, Vitória, Pietro, Valentina, Enzo, Marquinho, Mateu, Oliver, Samantha. Notícia hoje, eu estava vendo o filme de Valeluga, que eu segurei meu Valeluga. Hoje, o meu neto Enzo, que está com 15 anos, está andando de Fórmula 4, lá com a Academia Ferrari, para a equipe Prema, e vamos torcer. Tem 12 garotos no mundo inteiro, e só 2 vão ser selecionados. Então, até a quarta, nós vamos saber se ele consegue entrar. Vamos orar e rezar para que ele entre também na Academia Ferrari. Muito emocionante da vitória do Wilson Valelunga. O filme que o Paulo, não sei onde você conseguiu esse filme, Paulo. Mas você está de parabéns. Ronaldo e o Pedro. Não, com esse filme,
Não, ele andando em Vallelunga, eu uso o auditório e hoje o Enzo está lá. Tomara que dê tudo certo, se Deus quiser. Obrigado. O Nazar também deixou falar um episódio. Ele convidou a gente para ir para a casa dele em Santos. Cadê o Nazar? Cadê o Nazar? Isso, Nazar! Obrigado, Nazar! E nós assistimos um vídeo que ele tinha, que tem vários, ele tem comissão, é tudo arrumadinho, é uma coisa impecável, né, assim, nós ficamos impressionados com o fã que ele é, que ele, das coisas. E assistimos uma corrida, a qual eu, sim, eu já tinha esquecido. Então, ficamos assistindo aquela corrida e ele ganha a corrida. O quanto que nós vibramos aquele dia, né, assim. Então, foi uma emoção muito grande, Nazar. Obrigada por esse carinho também. Só para terminar, então, duas coisas. É, o Fernando da Itubi, que está trabalhando, ele está fazendo uma coisa linda, vocês dois sabem. Ele está dos próprios recursos dele, dinheiro dele, ele está contando a história dos Fittipaldi, todo o filme, ele está resgatando todas as imagens. Se alguém tiver alguma coisa para poder colaborar, ele está fazendo um filme maravilhoso, a Itubi Filmes, Fernando, está fazendo, ele está aqui. Então, se alguém tiver imagens, alguma coisa que possa colaborar nesse filme, vamos apoiar, porque vai ser um filme maravilhoso, ok? É, não pode ter, se alguém quiser patrocinar, melhor ainda. Gente, então, nós vamos lá para fora, então, fazer os autógrafos. Eu vou pedir para ninguém esquecer de autografar aqui, com letra legível, e receber os troféus e tomar o nosso café da manhã. Peraí que eu... Ah, ok, não, gente, é um pedido. Nós temos... Olha como são as coisas. Nós fizemos, eu e a Rita começamos a pensar numa festa que era para 30, passou para 40, aí eu entrego o pedido junto, passou para 70, passou para 90, nós estamos em quase 150 pessoas. Mais uma vez, obrigado por tudo. Duas pessoas vão falar. O Bird vai falar uma coisa para o amigo que ele tanto ama, e depois você vai despedir de todo mundo. Oh, que legal. Olha, eu quero simbolizar toda a turma daquela minha época, aquela molecada da Willis, né? Puxa vida. E eu fiquei muito emocionado um dia, o dia que o Emerson andou com a Lotus aí na Marginal, que o Wilson, nós estávamos sentados numa mesa, eu, Emerson, Wilson, Reginaldo, Juliano, enfim, um grupo, e no meio do papo, aquele papo da velha guarda, eu olhei para o Wilson, falei, puxa, Wilson, você que viveu tanto, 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 porque quando eu parei, ele continuou e desdobrou a vida dele em uma proporção incrível. E eu falei, qual foi a melhor época da tua vida? Ele parou, hoje ficou vermelho, e falou, foi na Willis. Eu falei, pô, não acredito, cara. Então, em nome daquela turma da Willis, eu quero representar aqui todos os nossos companheiros e estamos orgulhosos daquele grupinho tão pequeno que tanta gente foi representar o nosso país lá fora. E você foi um deles, tá bom? Estou muito orgulhoso de ter participado de tudo isso. Muito obrigado por mim, por vocês, pelo Wilsinho, pelo seu pai, que foi o homem mais importante do Brasil. Não só por ter sido pai de vocês, porque ele ensinou os brasileiros como se fazia corrida, automóvel, ser um negócio lucrativo aqui nesse país. Obrigado por todos e até a próxima. Obrigado, Pedro. Nós passamos uma época magnífica na Willis, mas você não confessou para ninguém que você vivia apavorado a hora que eu estava na sua frente. E foram muito mais vezes do que você comentou. Parabéns ao Paulo, que organizou toda essa festa e é o responsável por todo mundo estar aqui. Isso a gente tem que dizer. Obrigado. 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 Você nunca vai ter que me agradecer, senhor.
porque todos esses anos que eu convivo com você, eu volto a falar, você é uma pessoa incrivelmente maravilhosa. O que todo mundo conhece você daqui não é nada perto do que você é aqui dentro do teu coração. Obrigado. Então vamos lá, gente. Agora é festa. Sérgio, você está por aí? Sérgio Góes. Cadê o Sérgio? Está aí? Você viu, não, eu só vou te falar uma coisa. Você viu em Vallelunga o nosso ônibus? Ah, então tá bom, é só pra saber. Isso foi um puxão de orelha, a impressão. Gente, olha, até a doutora Gisela, agora eu e a Rita ficamos preocupados. Do Wilson deu um piripaque, até a doutora Gisela veio, obrigado, doutora. Ela daqui tomando conta do Wilson, botei ela do lado, falei, vai que o velho dá um treco nele. Eu querendo fazer uma homenagem, o bicho morre tanto, usa uma médica, tá até com o exordinho embaixo da mão ali. Obrigado, gente. Vamos lá, então.